saw your face painted on the wall, shapeless in space, colorless and small. I remember you, faded and subdued. I spent the day haunted by your sight, hiding away, curse away the light. I remember you, fading out of you. You're a memory now, you're all faded and brown. You're just namelessly hung on the tip of my tongue in a silent remark. You're a memory now, you're just dust on the ground, just a whisper of steam on the crest of a dream while I walk in the dark. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim, que esteja tudo bem com vocês, assim como está aqui comigo. Gente, amanheceu muito frio aqui nessa Goiânia. Gente, quando eu falo Goiânia, eu moro em Aparecida, na verdade, sabe? Aparecida de Goiânia, que é bem colada aqui em Goiânia. Poucos setores separam, sabe? É Goiânia de Aparecida, de onde eu moro aqui. Aí eu tenho mania de falar Goiânia, mas eu moro em Aparecida, né? Acordei agora cedo, vou dar uma organizadinha na casa, tomar um cafezinho. Esse olho meu aqui tá meio irritado, gente. Eu acho que eu tô com uma pedra, eu tô com uma carne no olho desse lado de cá, entendeu? Gente, eu coloquei essas vasilhas aqui do fogão caipira pra eu poder arear, tá? Ricardo já saiu cedo para trabalhar, já deixou o cafezinho pronto. Gente, hoje eu vou fazer aqui um canteirinho, bem aqui, ó. Tô com umas suculentas ali, que tem bastante mudinhas, eu tô querendo tirar essa babosa daqui e arrumar, sabe? Tô querendo organizar aqui o quintal, a gente tá podendo sair conforme o que eu tenho aqui, as plantas que eu tenho. Essa planta aqui, eu tô querendo arrumar outro vaso, esse aqui eu quero plantar outra planta aqui. Olha que linda que ela tá, tô querendo arrumar outro vaso. Provavelmente eu vá pegar um vaso ali, desvaziar, colocar aqui, ó, né, as plantas aqui para me usar esse vaso. Uma delícia. Então, bom dia para todos vocês. Eu vou levar vocês para... Porque me pediu, uma amiga minha pediu para mostrar como que tá as suculentas, tá? Que eu não tô mostrando muito, minhas suculentas, gente, não tá bonitas, tá bom? Eu não sei, acho que vou ter que trocar a terra delas. E eu vou passar umas pra cá. Vou ver o que, que eu faço aqui e eu vou mostrar pra vocês hoje, tá? Não saia daí. Já deixa aquele joinha pra fortalecer nosso canal. Sejam bem-vindos, você que tá chegando agora e você que está aqui há mais tempo. Vamos aproveitar esse dia maravilhoso. Bora lá? Vem comigo. Então, minhas amigas, vou mostrar pra vocês. Olha, essas minhas íris... estão lindas. É íris, né? Que fala, né? Que eu nunca soube o nome dela de verdade, mas diz que é íris. Olha, tanto que tão linda. Tô precisando dar uma desbastada, uma arrumada aqui. Acho que hoje eu vou tirar algumas suculentas aqui, vou levar pra lá, tá? Aí, gente, eu vou plantando as mudinhas, ó, nesse toco aqui. Todo mundo pergunta dessa botinha. Gente, essa botinha aqui é a bota do meu amor. Eu não joguei fora, fiquei com dor. Ele trabalhou tanto com essa bota, na época que ele era caminhoneiro, que eu deixei ela aqui. Aí eu plantei esse cacto, uma mudinha, olha o tamanho que já tá, coisinha mais linda. Aí, gente, tem essas suculentas aqui, ó. Essas aqui até que tá bonita. Ó. Essa aqui tá precisando muito desbastar. Eu andei tirando umas casquinhas dela aqui, né, umas lasquinhas. Andei dando uma limpadinha, mas hoje eu vou dar uma organizadinha melhor. Ó.
elas estão, as mudinhas eu coloquei aqui, ó, estão indo, mas não estão muito bonitas, gente. Eu não tenho muita sorte com suculento, tá? Ó, esse rabo de macaco aqui, acho que é rabo de macaco, né, que a minha amiga me deu. Ela veio aqui me conhecer, depois eu fui na casinha dela, a Marli. Se você estiver vendo esse vídeo, Marli, olha aqui como tá lindo o meu cacto. Ela me deu duas mudas. Então, tem esse. Olha que lindo. E ela me deu também esse cacto aqui, que é o mesmo, tá? Só que eu peguei a mudinha, era duas mudas, eu plantei nesse vasinho. A minha colher de cobre tá aqui. Eu tenho que mudar de vaso, esse vaso quebrou. Então, tá aqui, gente. Olha o tanto de mãe de milho. Então, eu vou tirar as mãe de milho maiores. Porque onde vai caindo, gente, vai nascendo, olha. Tem umas mãe de milho aqui que tá tão bonitinha, que eu vou plantar lá naquele canteiro. Fico com dó, sabe, de jogar tudo fora. Olha quantas mudas de mãe de milho que eu tenho. Olha aqui, gente, aonde cai, ó, coisa mais linda, vai nascendo. Gente, meu burrinho quebrou, meu esposo disse que vai arrumar ele pra mim. Então, meus amigos, olha, estão aqui, ó. Não tão bonitas, mas, ó, essa minha aqui tá linda, ó, minha verruguenta. Só que tá precisando de replante, olha lá, ó, decapitação. Olha essas mãe de milho aqui, o tanto que ficou bonito aqui nesse vaso. Então, eu vou deixar essas. Essa aqui, gente, é, ela não tá bonita, ela queimou o miolo, eu não sei por quê. Porque ela sempre ficou no sol, mas ela deu essa doença aí. Quem souber, me fala aí nos comentários como, que remédio que eu bato aqui pra poder ela melhorar. Aí, ela deu essas flores aqui, ó, mais mãe de milho. Entendeu? As minhas suculentas não estão bonitas. Mas aí eu vou pegar essas mudinhas e passar pra lá. Tá vendo? E eu quero dar uma desbastada aqui também. Eu vou levar um pouco de vaso, um pouco de mudas aqui lá pro fundo do quintal pra fazer um... Gente, onde vai pisando, ó. Tá vendo? Não tem como. Tá vendo? A gente vem cá, tem que tirar, não tem jeito. A gente vai pisando nelas. Então, eu vou tirar umas mudas aqui e vou colocar lá. Tá bom? Hoje o dia vai ser mexendo lá no quintal. Gente, hoje a minha casa está terrível de suja. Olha. Esse terrível, mãe. Olha a sujeira. Então, vamos fazer o seguinte. Olha a bagunça. Ó, fogão sujo, tudo sujo. Vasilha para lavar, vasilhas para guardar. Batendo roupa. Hoje o trem aqui tá feio. Quero dar uma organizada, uma limpada, tirar poeira, lavar tênis, lavar aquele sapato, tirar dali. E vou lavar o canil. Sheltered and safe here.
your timid face never was revealed, shaded from the light, tepid and so slight. Shake off the dust, wipe away the years, scrape off the rust, nothing more appears. I've been through it all. Gente, a casinha do meu pacotinho de amor, os meus pacotinhos de amor tá limpinha. Aqui é um pallet e ele só dorme se tiver essas cobertas, entendeu? Eu lavo elas toda semana, eu lavo. Ó, tá limpinho. Então, eles ficam aqui, né? Enquanto chega gente, eu às vezes vou lavar a casa, eu prendo, porque ele suja tudo. Aí eu já lavei aqui, agora eu vou lavar aquela parte.